A TF Lourenço. Boa noite, Chico. Tudo bom? Tudo bom, lindão. Estou com a frente da minha moto balançando um pouco, entre 80 e 90 km por hora. Já fiz o balanceamento da roda dianteira e não resolveu. Já viu essa situação? Tem alguma dica? Lourenço, não sei qual a sua moto. Depende, né? Como é a sua moto? Qual é o modelo? Já observou se o pneu não está deformado? Às vezes você faz o balanceamento, mas o pneu está deformado. Eu tive uma Interceptor. Quando eu comprei a Interceptor, eu fui fazer uma viagem e assim que eu comecei a rodar para fazer os primeiros 500 km, eu alertei a concessionária, que era meu patrocinador na época, que a frente balançava, pulava, né? Pulava, pulava, pulava. E eles falaram: "Putz, vamos ter que trocar o pneu". E aí eu pesquisei na época por que que tava pulando e eu descobri com um indiano, tá? Um vídeo de um indiano, porque eu procurei várias coisas. Inclusive, o próprio Madeira Performance aqui no Brasil, ele lançou um vídeo falando do problema dos pneus da Royal que estava vindo na época. Ele fez falando da questão da deformação dos pneus, né? Alertando as pessoas para que a moto estava com um problema desse e tal. E aí, ele fez um vídeo muito responsável, né? Ele não fez nada de errado, não, Madeira Performance. Mas eu descobri lá na Índia, que o cara também ele viu que era um problema do pneu, mas não era o um problema do pneu nacional aqui, o pneu que veio, que já está sendo calçado nas motos, era o pneu que vinha da Índia. Então lá na Índia ele descobriu que o pneu dele estava deformado e que a frente pulava, dava problema. Aí eu associei o que o próprio Madeira Performance falou com o que esse indiano falou, e eu pensei, cara, deve ser por quê? E eu vi uma vez, fiz um vídeo aqui dessa moto ela sendo ativada. Eu fui lá no meu antigo patrocinador e eu vi como essas motos elas chegavam dentro de um berço metálico, uma estrutura metálica, e elas vinham montadas, elas já vinham montadas. A única coisa que a concessionária tinha que fazer para ativar essas motos era colocar o retrovisor, botar os fluidos, né? Fluido de não sei nem se fluido de freio. Tinha que botar, não lembro. Mas tinha que botar óleo, né? Botava óleo na moto, ativava a moto, botava o retrovisor. Às vezes tinha que fazer mais algumas coisinhas e pronto, a moto estava pronta para ser vendida. Esse era o esquema antigo da Royal, alguns anos atrás. Hoje essas motos elas vêm em kits CKD, totalmente desmontada. E essas motos são montadas em Manaus. Hoje mudou, tá? E os pneus são pneus nacionalizados, tá certo? Antigamente era um pneu. Seat, que é uma subsidiária da Pirelli. Hoje parece que, não sei se são ainda Seat, mas são nacionalizados esses pneus. E aí tem uma mudança. Na época que a minha ainda vinha montada lá da Índia e vinha nessa caixa, eu associei a informação do Madeira, a informação desse indiano e o que eu tinha visto lá na montagem da moto. E imediatamente eu falei pro meu patrocinador, disse, cara, isso aí é deformação do pneu, porque a moto ela vem presa numa catraca, travada dentro desse berço, vamos chamar de berço metálico. Ela vem presa, totalmente presa. E a calibragem do pneu é baixa. Então o que que acontece? O pneu ele sofre uma deformação, porque a moto ela fica meses dentro de um navio. Desde que ela sai da fábrica da Índia, chega lá. Quando ela sai da fábrica, ela já vai ser catracada, ou seja, travada nesse berço, ela não se movimenta. E o pneu ele fica meses num formato quadrado. Então, esse pneu ele deforma, ele fica quadrado, literalmente, mesmo sendo um pneu novo. E aí o que que acontece? Quando eles ativam a moto, o pneu tá lá quadrado, então a moto começa a pular. Pular. Dito e certo. Quando eu mostrei pro pessoal lá da mecânica, eles falaram: o pneu tá quadrado. E era por isso. Isso aconteceu com praticamente todas as motos da Royal que vinham, principalmente Interceptor, que vinham com esse pneu travado, porque a moto vinha toda montada. Hoje não acontece mais isso, tá, gente? Há muito tempo que as motos da Royal são. Há quase 2 anos que já são montadas em Manaus. Os pneus são nacionalizados, não tem mais essa questão que eu falei, tá bom? Então quem tá comprando moto da Royal, fique tranquilo. Isso é coisa lá de trás. A minha foi 2021, a minha moto. Isso foi em 2021. A partir de 2022 mudou. A Royal, começou a montar suas motos lá na Zona Franca de Manaus. E imediatamente. Aí eu preferi fazer a viagem, porque não era fácil achar esse pneu, era 18, na época estava difícil de achar.
Tava em falta, lá em Campinas. E aí o meu patrocinador ficou preocupado. Poxa, você vai viajar? Eu fiz uma viagem de 3 mil quilômetros com o pneu assim, pulando. Por minha opção, tá, gente? Minha opção. Meu patrocinador disse, não, a gente troca, a gente pega de outra e tal. Eu disse, não, deixa eu rodar com o pneu. Eu vou rodar. Na volta, vocês trocam. E aí, dito e certo. Então eu rodei com a moto. Obviamente que em baixa velocidade você vê pulando, né? Fica pulando. Sente pulando. Mas foi tudo certo. Na volta eles trocaram, tá? Então a moto ficou comigo os outros anos, outros 2 anos. E já com pneu novo. Inclusive vendi a moto com pneu novo já. Mas isso aconteceu. Então, por que eu tô falando isso? Que pode ser que isso aconteça com essa sua motocicleta, entendeu, Lourenço? Pode ser que esteja com o pneu deformado por alguma situação, que eu não sei. Pode ser também suspensão com algum tipo de fluido inadequado, tá? Então veja com o seu mecânico para mudar o fluido da suspensão. Pode ser que a suspensão esteja com um fluido inadequado e aí ela fique mais boba. Pode ser o pneu. Então, e o balanceamento não resolve. Essa questão do pneu deformado, você pode levar para balancear, não resolve. Porque o problema é a deformação do pneu e não do balanceamento da roda. Então, pense nisso, tá? Eu aproveitei para falar disso porque muitas pessoas elas acabam condenando, colocando em balanceamento. O problema não é esse, o problema é o pneu. Às vezes a pessoa compra o pneu que já está deformado. Então, muito cuidado. Pneu, às vezes, está deformado. Às vezes, você compra uma moto zero já com pneu deformado, dependendo se a moto já vem montada. Por isso que também eu não aconselho comprar essas motos que já vêm 100% montadas e travadas dentro de um berço por muitos meses, porque pode ocasionar deformação do pneu, tá? Não estou dizendo que são todas, mas motos que ficam muitos meses dentro de um navio, travadas nesse berço, o pneu deforma. E aí você recebe a moto com a frente pulando. Tá, foi o que aconteceu comigo, mas foi prontamente resolvido. Through the pain, through the strife, living out this crazy life.